Horas 4 minutos, acabamos de ouvir Volodymyr Zelensky, o presidente da Ucrânia. E essa frase que já está aqui em tela, em Américo, muito marcante. Nobel da Paz é fazer Vladimir Putin parar com essa guerra. E o que nos chama a atenção é que, enquanto ocorria o discurso de Volodymyr Zelensky, de vez em quando a câmera cortava para a comitiva da Rússia. Né, Américo? Sempre para registrar quais são as posturas, as feições, as reações ao ouvirem todas as acusações. Já era de se esperar os ucranianos falarem, evidentemente, da Rússia. Américo Martins, quando Volodymyr Zelensky diz, olha, a Rússia tem 20 vezes mais o tamanho da Ucrânia e eles, mesmo assim, querem a Ucrânia. O que tem por trás disso, Américo? É um desejo cultural de ter a Ucrânia para si ou tem uma força bélica por trás? Muito complicada essa questão toda, Elisa. A Rússia vê a Ucrânia ali como um país que está ficando cada vez mais próximo da OTAN, da União Europeia, do Ocidente. E usando a alegação de que existe uma parte da população, especialmente no leste da Ucrânia, de origem russa, eles agem ali, por isso fizeram essa invasão, mas é obviamente uma invasão na tentativa de manter, especialmente a OTAN, a Aliança Militar Ocidental, longe das suas fronteiras. Eles querem criar ali uma espécie de tampão, uma zona tampão ali, entre a Ucrânia e a Rússia. Isso acontece depois da Rússia ter interferido muitas e muitas vezes na política ucraniana. O presidente Zelensky falou muito claramente sobre isso, sobre essa tendência colonial da Rússia, lembrando, obviamente, que a Ucrânia, a Rússia e outras 13 repúblicas fizeram parte da União Soviética, que acabou em 1991. Então, ele fez essa acusação direta do colonialismo. E, neste momento, eu queria chamar a atenção, Elisa, ele se referiu indiretamente, mas se referiu à proposta de paz que o Brasil e a China apresentaram. Ele mencionou o Brasil pelo nome, mencionou a China também pelo nome e vários outros países. Ele disse o seguinte, quando falava do colonialismo, que essas questões têm que ficar no passado. Então, Brasil, China e qualquer outro país que entendam que existe um outro caminho para a paz com a Rússia, eles precisam entender que a Ucrânia não vai aceitar esse colonialismo brutal do passado. Isso não vai ser imposto à Ucrânia. Então, foi mais uma crítica, dessa vez, na própria Assembleia Geral da ONU, do presidente Zelensky a esse plano de paz que tem sido defendido pelo governo brasileiro e também pelos chineses. O presidente Lula, ontem, no seu discurso de abertura da Assembleia Geral da ONU, ele falou a respeito disso, ele falou sobre esse plano. É um plano que congelaria, por exemplo, a linha de frente entre Rússia e Ucrânia, o que significaria, na prática, uma vitória dos russos, porque não exige a retirada dos soldados russos que ocupam quase 20% do território ucraniano. Então, o presidente Zelensky foi muito direto com relação a isso, mais uma vez criticando essa proposta e mencionando o Brasil na própria Assembleia Geral da ONU pelo nome, ao lado da China, por conta dessa proposta que Kiev simplesmente não aceita. A proposta de Kiev é outra, é um outro plano de paz e o Zelensky insistiu nele, um plano de paz que fala em 10 pontos, inclusive a retirada imediata dos soldados russos do território ucraniano. E também falou o agressor, isso que já é falado, né, por muitos outros representantes na Assembleia Geral da ONU, mas reiterou e tem força tamanha, né? É o Volodymyr Zelensky dizendo, ó, o agressor está dentro do Conselho de Segurança. O Conselho de Segurança é composto por 5 países. Você tem outros 5, no total são 10, mas assim, majoritariamente representando, você tem os 5 principais e os outros 5 secundários. Eu posso chamar de suplentes, Américo, os outros 5 países? Tem os 5 principais no Conselho de Segurança, né? Não. Sim. São 5 países que têm assento permanente no Conselho de Segurança. Tá. Então, desde a fundação da ONU, eles têm assento no Conselho de Segurança e têm poder de veto. E existem outros 10 países, na verdade, que são países que, em sistema de rotação, eles são eleitos para estar certo no Conselho de Segurança, têm direito a voto, podem trazer as discussões, mas eles não podem vetar. Então, você pode ter uma resolução, por exemplo, contra a invasão da Ucrânia, todo mundo vota contra Sim. essa invasão e a Rússia vai lá, como fez, e veta essa resolução. Por isso, o Conselho de Segurança muitas vezes não pode agir. Américo Martins explicando e esclarecendo tudo pra gente. Muito obrigada, Américo.